Bom dia, moçada. A satisfação imensa estar aqui com vocês. A gente vai hoje, né, rever o capítulo 7, que fala de sistemas lineares e determinantes, já deixando aí a tarefa de vocês. Página 350, questão 20, página 352, questão 59, página 353, questão 72. Bom, nós temos o seguinte: para a gente começar a revisão, a gente vai falar sobre determinantes. Está aí, né, no seu monitor, a definição de determinante. Como é que a gente define determinante? A gente denomina determinante de uma matriz todo número associado a uma matriz. O que é isso? O que quer dizer isso? Um número associado a uma matriz? A gente sabe que toda matriz ela é caracterizada por ou parênteses ou colchete, né? Então, toda vez que você vê uma tabela entre parênteses ou entre colchetes, você sabe que aquilo é uma matriz. A gente vai desenvolver determinadas contas, né, algumas operações, e vai obter dessa matriz um número. Esse número que a gente vai encontrar é o que a gente chama de determinante. Como é que eu represento um determinante? Você tem aí três maneiras diferentes. Você pode botar DET, a abreviação da palavra determinante, pode botar os elementos da matriz entre barras, ou escrever DET e a matriz em colchetes, tá? São as três representações. Bom, como é que eu calculo esses determinantes? Aí, vamos ver o seguinte. Primeiro, se essa minha matriz ela é de ordem 1, observe o seguinte, que lá na definição, quando a gente definiu determinante, a gente diz que tem que ser uma matriz quadrada. Você lembra o que é uma matriz quadrada? Lógico que lembra, né? Vamos lá. A gente tinha falado que uma matriz quadrada é toda matriz onde o número de linhas é igual ao número de colunas. Se eu tenho um número de linhas igual ao número de colunas, a minha matriz é uma matriz quadrada. E só vai existir determinante de matriz quadrada. Lembrando também que quando a gente viu matriz quadrada, a gente tinha visto que toda matriz quadrada tem duas diagonais. O que a gente chama de diagonal principal e o que a gente chama de diagonal secundária. O que é a matriz? A diagonal principal é aquela que você vem da esquerda para a direita e a secundária da direita para a esquerda. Bom, quando eu calculo o determinante de uma matriz de ordem 1, o que quer dizer isso? Que ela só tem uma linha e uma coluna, ou seja, ela só tem um elemento. Se ela possui só um elemento, então o determinante dessa matriz é o próprio elemento. Tudo calmo, tudo simples, né? Segunda maneira é quando você calcular o determinante de uma matriz de ordem 2, ou seja, quando ela tem duas linhas e duas colunas. Como é que eu calculo o determinante de uma matriz de ordem 2? Aí está escrito. Se você der uma lida, tem. É o determinante de uma matriz M de ordem 2, é o produto dos elementos da diagonal principal menos o produto dos elementos da diagonal secundária. O que é isso? Você vai pegar o A1, multiplicar pelo A22, que são os elementos da diagonal principal, e vai subtrair do produto dos elementos da diagonal secundária, que são A12 vezes A21. Por isso que a gente colocou aí que o determinante de M é isso, tá? A1 vezes A22 menos A12 vezes A21. De ordem 3. Bom, a de ordem 3 tem maneiras diferentes de você fazer. Eu coloquei a maneira mais usual. Como é que eu calculo o determinante de uma matriz de ordem 3? Primeira coisa, você vai lembrar o seguinte: regra de Sarri. O que diz a regra de Sarri? Eu pego as duas primeiras colunas e repito ao lado da matriz. Quando eu repito, eu vou ter três diagonais principais e vou ter três diagonais secundárias. Então, o que é que eu faço? Eu pego o produto dos elementos de cada diagonal principal, somo, e subtraio, tá, do produto de cada diagonal secundária. Por isso que tem essa expressão toda, tá? Então, lembrando que quem estuda comigo sabe que eu não resolvo desse jeito. O que é que eu faço? Eu pego de baixo, de cima, o primeiro e o último da última linha, coloco em cima. O primeiro e o último da primeira linha coloco embaixo e faço a mesma coisa. As três diagonais principais, somo. As três diagonais secundárias, somo. E depois subtraio uma pela outra, já que a gente sabe que é a diagonal principal menos a secundária. Certo? Então, isso aí é, lembrando, que para cada ordem de uma matriz, você tem uma maneira de se calcular. Então, de ordem 1 é o próprio elemento, de ordem 2 é a principal menos a secundária, de ordem 3 você tem que fazer isso, que aí está, certo? Repete as duas primeiras colunas e assim resolve, tá?
O que a gente vai ver agora são algumas propriedades. Por quê? Porque a gente vai resolver alguns exercícios e nesses exercícios a gente vai ter que trabalhar estas propriedades. A gente sabe que são várias as propriedades. Essas propriedades, elas existem como ferramenta. O que é isso? A gente sabe que se eu conheço a propriedade e posso aplicar na resolução da questão, eu vou aplicá-la. Se não, aí eu vou atrás de outro jeito. Mas as propriedades, elas existem para serem usadas. Então, procurem sempre lembrar das propriedades. Porque quando você lembrar, de acordo com o que você tem, você usa e aí encontra a resolução de uma maneira mais simples, mais rápida, certo? Bom, eu botei aí a primeira propriedade como sendo permutando-se entre si duas filas paralelas de uma matriz quadrada A, obtemos uma nova matriz B, tá? O que o determinante de B igual a menos o determinante de A. O que é isso? Ora, quando você lê uma propriedade e essa propriedade fala em fila, fila pode ser linha ou coluna. Então, assim, se eu pego duas colunas e mudo de posição, eu vou ter um novo determinante. Mas esse novo determinante, como é que eu vou calcular? Vai ser menos o determinante da matriz que eu tinha antes. Ou seja, esse menos é só para indicar que você mudou de posição duas colunas ou duas linhas. Observe que na definição ele fala em filas. Por quê? Porque podem ser linhas ou colunas. Então, mudei duas colunas em um determinante, o meu sinal muda. Mudei duas linhas, permutei duas linhas, o sinal muda. Tá? Então, não esqueça dessa propriedade. Propriedade 2. Multiplicando-se uma fila de uma matriz quadrada A por um número real K, obtemos uma nova matriz B, tal que o determinante de B é igual a K vezes A, vezes o determinante de A. O que é isso? Observe o seguinte. Se você pegar uma matriz, e lembre-se que como é que eu multiplico um número por uma matriz, né? Você, quando vai multiplicar um número por uma matriz, você pega esse número e multiplica por todos os elementos da matriz. Isso é a multiplicação de um número por uma matriz. Como é que eu multiplico um número por um determinante? Aí já é diferente. Você vai pegar esse número e vai escolher uma linha ou uma coluna e vai multiplicar esse elemento. Então, a multiplicação de um número por um determinante, ele é diferente de uma multiplicação de um número por uma matriz. Você vai pegar esse número, vai escolher uma linha ou uma coluna e vai multiplicá-lo. Ah, se eu escolher multiplicar esse número pela primeira linha e o meu amigo escolheu multiplicar pela segunda linha, o resultado final, que é do determinante, vai ser o mesmo, não altera, tá? Se você duvida, tente fazer aí para ver como dá certo, tá? Então, assim, essa propriedade diz que se eu multiplicar esse número por essa matriz, ou seja, por essa linha ou coluna, eu vou ter K vezes o determinante de A. O que é esse K? O K é o número que você está multiplicando. Só que é o seguinte, se eu pegar esse número e multiplicar por todos os elementos do determinante, aí vem para a observação que nós temos aí embaixo. O que é que tem de observação? Que determinante de K vezes A é igual a K elevado a N vezes o determinante de A. Isso quer dizer que, se eu quero calcular o determinante de um número, se K é um número, multiplicado por uma matriz, ou seja, eu vou pegar esse número e multiplicar por todos os elementos da matriz, o que é que vai me dar isso como resultado? Eu vou pegar esse número que eu estou multiplicando, que é o K, vou elevar a N. O que é esse N? Esse N é a ordem da matriz. Ou seja, se a matriz é 3 por 3, o meu N vai ser 3. Se esse N é 4 por 4, o meu N é 4. Certo? E aí, sucessivamente, multiplicado pelo determinante de A. Observe o seguinte, essa propriedade 2, você não pode esquecê-la. Por que eu não posso esquecê-la? Porque a maioria das questões que tratam dessa propriedade, a questão não dá a matriz. Se ela não dá a matriz, não tem como você calcular o determinante, a não ser que você tenha a propriedade. Existem duas propriedades de determinantes que você só consegue resolver as questões se você lembrar da propriedade. Por quê? Porque na maioria das questões que abordam esse assunto, não se coloca a matriz. Então, você tem que lembrar da propriedade. Que propriedades são essas? Essa daí, que é a propriedade 2, e uma que não está aí, que é a teorema de Binet, tá? Que é determinante de AB é igual a determinante de A multiplicado pelo determinante de B.
Então, são duas propriedades que vocês não podem esquecer. As outras não, porque as outras ele coloca o determinante, então você calcula. Tá? Mas essas duas propriedades, ele não coloca o determinante, não coloca a matriz. Então, não tem como você calcular, a não ser que seja pela propriedade. Certo? Alguma dúvida? Não, né? Acho que até aí, moleza. Aí, propriedade 3. O que que nós temos na propriedade 3? Se em uma matriz quadrada A, uma fila é múltipla de outra fila paralela, então o determinante de A é igual a zero. Olha, essa propriedade, ela lembra uma outra propriedade. A gente tinha visto que quando a gente tem duas colunas ou duas linhas iguais, o determinante era zero. Ponto. Isso é fato, isso é uma propriedade. Então, olhou para o determinante, tem duas colunas iguais. Olhou para o determinante, tem duas linhas iguais, o determinante é zero. Essa outra propriedade, ela é uma consequência dessa primeira propriedade que eu falei. Por quê? Porque ele fala em múltiplas. Você sabe o que é um múltiplo, não sabe? Então, assim, se você olhar para duas colunas e observou que uma delas é múltipla da outra, então seu determinante é zero. Aí eu olhei para as linhas e uma linha é múltipla da outra, toda, tá? Em toda a sua extensão. Se uma é múltipla da outra, o determinante é zero. Não tem nem o que fazer conta. Então, propriedade é feita para ser usada. Então, use-a, tá? Olhou, observou, viu qual é a propriedade, joga a resposta. Então, temos que o determinante de A é zero. Quarta propriedade, soma de determinantes. Se você olhar para esse determinante, o primeiro, você tem uma soma na segunda coluna, concorda? Eu tenho x mais y, z mais w, m mais n. O que que diz a propriedade? Que quando eu tenho uma soma numa coluna ou numa linha, eu posso separar em vários determinantes. No caso aí, como eu só tenho uma soma de dois termos, eu posso separar em dois determinantes. Então, o que é que ficou? Você repete os termos individuais, no caso A, B, C, depois pega o primeiro termo da soma, X, E, M, pega a última coluna que é DF, mais, aí faz a mesma coisa com o determinante. Então, aprenda o seguinte, se eu tenho dentro do determinante uma coluna ou uma linha onde eu tenho uma soma, eu posso transformar em somas de determinantes, certo? Então, não esqueçam dessas quatro propriedades que a gente viu, que a gente vai usar na resolução das questões. Ora, vamos lá. Primeira questão. Observe o seguinte. O que que ele diz na primeira questão? Na primeira questão, que é a questão 54 da página 339, você pega lá seu livro, dá uma olhadinha, vamos ver lá. Você vai encontrar o seguinte, que na questão 54, nós temos, ele quer que você calcule esse determinante. Ora, mas esse determinante, ele é formado por quais elementos? Aí você vai olhar e vai observar o seguinte, eu tenho A, B, C, eu tenho M, N, P, X, Y, Z. Ele quer que você encontre esse determinante. Senhora, como é que eu vou encontrar isso? Primeiro, de antemão, você já sabe o seguinte, que se eu tenho duas barras, isso aqui é uma questão de determinante. Segundo, esse determinante é de uma matriz de ordem 3. Ela tem 3 linhas e 3 colunas. Então, você já tem que lembrar como é que se calcula o determinante de uma matriz de ordem 3. Beleza. Segundo, ele dá uma informação. Qual dado que ele deu? Né? Ele diz o seguinte, que se eu pegar uma matriz, essa que aí está, você tem A, B, C, M, N, P, X, Y, Z. Pronto. Então, isso. E ele diz que esse determinante é igual a este outro determinante aqui, que é A, B, C, X, Y, Z, M, N, P. Bom, tá aí. Ele dá isso aí. Aí você vai ver o seguinte, olha, se ele está dizendo que esse determinante é igual a esse, vamos lá pensar um pouquinho, né? Vamos ver o seguinte. Se você olhar para esse primeiro determinante, o que que nós temos? Nós temos exatamente o que ele quer. Ele quer o A, B, C, M, N, P, X, Y, Z. Então, isso aqui é o que ele quer que você calcule. Então, isso aqui, que é esse determinante, eu posso
chamar de D. Porque esse meu determinante é D, vou chamar de D. Se você olhar para esse segundo determinante, você vai observar que os elementos que estão dentro dele são os mesmos elementos que estão no determinante D. Observe. Não é a mesma coisa? ABC está aqui ABC, MNP está aqui MNP, XYZ está aqui XYZ. Só que tem um detalhe. Qual é o detalhe? Que vocês já devem ter matado, né? Que eu tenho certeza que vocês já observaram. Qual é o detalhe? Que essas duas linhas foram trocadas de posição. Ora, se as duas linhas foram trocadas de posição, o que, que eu posso fazer? Eu posso invertê-las. Propriedade 1. Lembra da propriedade 1? Propriedade 1 diz que quando eu mudo duas linhas ou duas colunas de posição, quando eu permuto, o que, que acontece com o sinal do determinante que é negativo, não foi isso? Então, isso aqui, esse determinante, eu posso escrever assim, ó, menos, aí você vai escrever da seguinte maneira o determinante. Você vai ter A, B, C, M, N, P, X, Y, Z. Observe o que eu fiz, ó. Eu peguei essa segunda linha, joguei para o lugar dela, e peguei essa terceira linha e joguei para o lugar dela. Como eu fiz essa permutação, como eu troquei as duas de lugar, o meu sinal muda. Lembra da propriedade? A propriedade diz que, ao ser permutado duas linhas ou duas colunas, muda o sinal. Bom, então, se eu troquei, ficou menos. Ora, agora ficou fácil. Por que ficou fácil? Porque a gente sabe que isso aqui... Esse determinante é o D também. Então, eu tenho que D é igual a menos D. Posso fazer isso? Substituição. Simples, prático. Eu sei que isso aqui, esse determinante, do jeito que está, é o meu D. Como tem menos, ficou menos D. Bom, como é que eu resolvo isso? Ora, passa esse D para o outro lado. Quando eu passar esse D para esse lado... Ele vem com a operação inversa, ele está subtraindo, ele vem somando, então vai ficar 2D igual a zero. O que, que acontece com esse 2? Isso, escutei vocês falando, ó, o 2 passa dividindo. Se ele passa dividindo, então o determinante vai ser 0 dividido por 2, que dá 0. Então, o determinante que ele está pedindo... vai ser zero. Olha aí como foi fácil, né? Sabendo da propriedade... Professor, se eu for fazer... for resolver pelo determinante de ordem 3, do jeito que foi explicado lá, como cálculo determinante de uma matriz de ordem 3, dá certo? Vai dar certo. Só que vai dar muito trabalho. Por quê? Porque você tem variáveis. Então, para trabalhar com variáveis, dá muito trabalho. Então, existem algumas questões que a praticidade é usar a ferramenta. Qual é a ferramenta? A propriedade. Então, se eu sei da propriedade, por que não usá-la? Usei-a. Se eu usei, ficou perfeito. Ficou mais simples, mais fácil. Então, está aqui a questão 54. Bem simples, bem fácil. Tinha certeza que vocês sabiam fazer, né? Então, só para relembrar o que vocês sabiam. Bom, passando para outra, a gente vai ter o seguinte. Questão 55. Na questão 55, se você der uma lida rapidinho enquanto eu apago aqui, dê uma lida rapidinho enquanto eu apago. Na questão 55, observe o que, que ele diz. Ele diz o seguinte, faça o que se pede. Sendo A uma matriz quadrada de ordem 3, então ele está dizendo que a matriz A, ela é de ordem 3, então ela é 3 por 3. Ou seja, ele está dizendo que o N, que é a ordem da matriz, é 3. Beleza. O que mais que ele diz? E ele diz também que o determinante de A é 5. Determinante de A é igual a 5. E ele pede para você calcular o determinante de 3A. Determinante de 3A. Professor, como é que eu vou fazer isso, pelo amor de Deus, né? Aí lembra do que eu falei, que existem duas propriedades que se você não lembrar, você não resolve? Tá aí, ó. Essa é uma delas. Se você não lembrar da propriedade, não tem como você fazer, porque ele não lhe dá o determinante. Se ele não lhe dá o determinante, não tem como você resolvê-la, a não ser que você use a propriedade. Aí você vai lembrar da nossa propriedade 2, que ele diz o seguinte, que se eu quero calcular o determinante de K, vezes A,
isso aqui é igual a K elevado a N vezes o determinante de A. Lembra disso? Está aí a propriedade que eu disse que vocês não esqueçam e não esqueçam de forma alguma. Está aqui ela. Determinante de K vezes A é igual a K elevado a N vezes 3A. Quem é esse K? Olha, se ele quer que você calcule o determinante de 3 vezes A matriz A, então o meu K vai ser o 3. Toma aqui na fórmula. Na propriedade, eu substituo o K por 3. Então, isso aqui vai ficar assim. Determinante de K, A, no caso, K é 3, então vai ficar 3A, igual a 3 elevado a N, que a gente já sabe que o N é 3, vezes, multiplicado pelo determinante de A. Quanto é o determinante de A? 5. Ora, isso aqui é o item A, né? Então, ele quer o seguinte, que o determinante de 3A vai ser 3 à terceira dá quanto? Isso, 27, multiplicado por 5. Logo, você vai ter que o determinante de 3A vai ser igual a 5 vezes 7, 35. 5 é 3, 10, 13, 135. Bom, tá? Então, aí está a resolução. Questão simples. Simples desde que você lembre da propriedade. Lembrou da propriedade, não tem segredo. Resolveu, vai embora. Tá bom? Bom, na letra B, fazendo aqui ao lado, o que, que nós temos na letra B? Vamos pegar as informações. Ele diz o seguinte, que a matriz quadrada de ordem N, então ele diz que a matriz B é N por N, então ele não diz qual é o valor do N, ele diz que o determinante de B, ele diz que é 4, não é isso? E diz que o determinante de 3B, está aqui em cima, determinante de 3B é exatamente igual a 36. E ele quer que você ache, encontre, determine o valor do N. Oi, Rati, diga. Professor, a Lia está perguntando qual a propriedade que está sendo usada na questão 55. Questão 55 é essa. A propriedade que nós estamos usando é a propriedade 2, está aqui ela. Não é a 2 do livro, tá? Porque no livro ele traz várias propriedades. Beleza. Só que essas propriedades que ele traz, eu não estou comentando sobre todas elas. Eu estou comentando somente aquelas em que eu vou usar nas resoluções das questões. Então, se você olhar nos slides que eu estou colocando aí, você vai ter lá em propriedades, tem a propriedade 1, tem a propriedade 2. Então, eu estou usando a propriedade 2. Certo? Então, vá. Que diz o seguinte, está aqui a propriedade, eu até escrevi aqui na lousa, tá bom? Se eu quero calcular o determinante de K vezes A, vai ser igual a K elevado a N vezes o determinante de A. Os três itens que estão nessa questão, a gente vai usar a mesma propriedade. Só que, nessa propriedade, nos três itens, ele pede três coisas diferentes. Na letra A, ele pediu o determinante de 3A. Fiz. Na letra B, ele quer o N, que é a ordem da matriz. Mas a propriedade é a mesma. Como é que eu sei que eu vou usar essa propriedade, pelo amor de Deus? Olha, pelo que ele me deu. Se ele me deu o determinante de 3B, eu estou observando que esse 3 está multiplicando a matriz. Então, ele quer o determinante de um número que multiplica uma matriz. Certo? Tudo certo aí, Renatinha? Tá? Bom, então, nada. Então, assim, se eu sei que eu estou calculando o determinante de um número multiplicado por uma matriz, então eu tenho que juntar conhecimentos que me forneçam a resolução da questão. Não adianta a gente pegar uma questão e querer resolver sem a gente saber o que é. Né? Então, o que, que eu faço? Está aqui a minha questão, o item B, beleza? É uma questão de determinante. Então, o que, que você vai fazer? Você vai juntar todos os conhecimentos que você tem sobre determinante. Juntei os conhecimentos. Quando eu falo de conhecimento, são calcular o determinante de ordem 1, de ordem 2, de ordem 3, de ordem 4 em diante, e as propriedades. Juntei esses conhecimentos. Então, vou para cá. Quando eu tenho determinante de 3B igual a 36, o que, que eu posso usar para resolver isso? Aí você vai, olha, tem uma propriedade. Qual é a propriedade? A propriedade diz que determinante de K vezes A é K elevado a N. Então, eu uso a propriedade.
Quando a gente usar aqui a propriedade, observe o seguinte, que no lugar desse 3, é o valor do carro. Então, o meu carro é 3. Se a gente substituir esse termo aqui, para calcular na fórmula, vai ficar 3, que é o K, elevado a N, que é a ordem que eu não sei quem é, vezes o determinante de B. O determinante de B é 4. Isso tem que ser igual a 36. Observe o que foi que eu fiz. Se eu tenho um determinante de 3B, então o meu K é 3. Então, eu vou botar um 3 aqui e vou botar um 3 aqui. Então, ficou 3 elevado a N vezes determinante de B, já que a minha matriz é B. Certo? Então, isso aqui é fácil de resolver. Como é que eu resolvo isso? Passo o 4 para cá dividindo. Por quê? Por que eu não posso multiplicar o 3 pelo 4? Por causa do expoente. Lembre-se, primeiro a gente resolve a potência, depois multiplica. Então, se eu não posso resolver a potência porque eu não sei quem é o n, então eu pego esse 4, passo para o outro lado dividindo. Se eu fizer isso, vai ficar 3 elevado a n igual a 9. Olha, eu tenho uma equação exponencial. Lembra lá do primeiro ano? Equação exponencial, o que a gente tem que fazer? Igualar as bases. Se a base aqui é 3, eu tenho que transformar esse 9 em 3. Como é que eu transformo 9 em 3? Fatora. Se a gente fatorar, vai ficar 3 elevado a n igual a 3 ao quadrado. Qual é a consequência que eu tiro? Ora, se as bases são iguais e eu tenho que ter uma igualdade, então os meus expoentes têm que ser obrigatoriamente iguais. Então, n igual a 2. Certo? Então, está aí a resolução do item B. Mesma propriedade, só que ele pediu uma coisa diferente. Bom, vamos lá. Alguma dúvida? Alguma dúvida? Pergunta aí que a gente entra em contato e procura solucionar. Tá bom? Passando, a gente tem a letra C. Se você observar a letra C e der uma lidazinha rapidinho, vamos lá. O que diz a letra C? Diz assim, sendo C uma matriz quadrada de ordem 4, ora, coisa boa, ele já diz que o C é 4 por 4. Se é 4 por 4, já sei que o N é 4. Maravilha. Continuando, o determinante de 3C é 18. Determinante de 3C é 18. Ele pede para você calcular o determinante de C. Qual a propriedade que eu vou usar? A mesma. Por que que eu sei que é a mesma? Olha aqui, ó, um número multiplicando pela matriz. Eu quero o determinante de um número multiplicando pela matriz. Então, se eu tenho o determinante de um número multiplicado pela matriz, eu vou usar a mesma propriedade. Isso quer dizer que no lugar desse 3, é o valor de quem? Do K. Ora, se a gente usar a propriedade, vai ficar assim. 3, que é o K, elevado a n, que é 4, que multiplica o determinante, né? Na propriedade A, porque aqui a matriz é A, mas no caso aqui, como é C, determinante C. Isso tem que ser igual a 18, porque ele diz que o determinante 3C é 18. 3 à quarta, a gente sabe que é 81, vezes determinante de C, igual a 18. Como é que eu resolvo isso? Passo 81 para o outro lado dividindo. Então, vai ficar determinante C igual a 18 sobre 81. Posso simplificar? Não só pode, como deve. Se eu dividir tudo por 9, vai dar 2 sobre 9. Tá? Então, está aqui o determinante, letra C. Observe que são três itens com a mesma propriedade, mas que pedindo coisas diferentes, para ver se você atenta para o que você tem. Então, lembre-se dessa propriedade, não esqueça dela. Ela é importantíssima, porque não lembrou, não tem como resolver a questão. Certo? Podemos passar para outra? Vamos lá para outra. A outra questão é a questão 344. Aliás, página 344, questão 57. Olha que questão fácil. Essa, pelo amor de Deus. Eu vou resolver só para o desencargo de consciência, tá? Para eu não ficar com a consciência pesada. Mas eu tenho certeza que enquanto eu converso aqui com vocês, vocês já devem ter até encontrado a solução da questão. Sem um pingo de dúvida, tenho certeza absoluta. Observe o seguinte, ó. O que é que nós temos nesse determinante? Nós temos um determinante por causa das barras e a gente tem uma coluna onde a gente tem uma soma. Lembra da propriedade que a gente viu
Das quatro propriedades, a última propriedade, que a gente falou? Da soma, quando a gente tem uma soma numa coluna ou numa linha, a gente fala que era a propriedade da soma dos determinantes. Então, a questão 57, esse determinante que está aí bonitinho, tá? Que é 1xA e 2x mais P, o outro, 1YB, vamos ajudando aí, 1YB, que mais? 2Y mais P, beleza, a outra, 1ZC, 1ZC, que mais? 2Z mais P, e a última linha, 1WD, e eu tenho 2W mais P, bom. Aí, lembrando da soma dos determinantes, propriedadezinha que a gente viu, eu posso separar esse determinante que tem uma soma na coluna em dois determinantes, numa soma de dois determinantes. Então, eu posso escrever isso aqui assim, ó. Eu tenho isso, complicado, né? Mais isso. Quem é que vai ficar no primeiro determinante? Olha, vai ficar 1x, A e 2x. 1x, A e 2x. O outro vai ficar 1y, B e 2y. O outro vai ficar 1z, C, 2z. O outro vai ficar 1w, D, 2w. Nessa outra vai ficar 1x, A. Aí repete as mesmas criaturinhas e, e a última coluna. Então vai ficar 1x, A, P. 1y, B, P. 1z, C, P. E 1w, D, P. Bom, separei. Beleza. E agora? O que eu faço? Bom, enquanto você faz isso, separou, porque lembrei da propriedade. Você vai olhar para os dois determinantes e calcular cada um deles separados. Observe o seguinte, e eu sei que vocês já observaram, tenho até certeza absoluta, que você já deve ter enxergado que essa coluna e essa são múltiplas, não são? São, porque se eu multiplicar essa coluna por 2, eu vou ter exatamente isso. 2x, 2y, 2z, 2w. Olha, e pela propriedade que a gente viu, quando a gente tem linhas ou colunas múltiplas, o que que acontece com o determinante? É zero. Lembra disso? Falei, chamei a atenção. Quando eu tenho duas colunas múltiplas, determinante é zero. Beleza, mas... vou agora calcular esse outro determinante. Quanto é que dá esse determinante? Também tenho certeza que vocês sabem. Vamos lá. Olhe bem para ele. Me diga aí o que é que você pode aplicar de propriedade. Vou ajudar. Vamos lá. Me diga uma coisa. Quanto é 1 vezes 5? 5. Beleza. Quanto é 1 vezes 3? 3. Isso. Perfeito. Por que que dá o mesmo valor? Porque a gente aprendeu que um é elemento neutro na multiplicação. Qualquer número, qualquer elemento multiplicado por 1, é ele mesmo. Então, isso quer dizer o seguinte, que se você olhar para essa última coluna que só tem P, e essa primeira coluna, isso quer dizer que elas são múltiplas, porque se eu multiplicar cada um dos uns por P, eu vou ter essa coluna. Ora, se essa coluna é múltipla dessa, então o determinante é zero. Ora, isso quer dizer que esse determinante todo é zero. Professor, eu fiz tanta conta para nada. Não, observe. O zero é um bonito, circular, né? Não tem aresta, não tem... é bem compreendido, né? Então, zero é a resposta desse determinante. Alguma dúvida? Acredito que não, né? Propriedade. Soma numa coluna, se fosse uma linha, mesma coisa. Separava do mesmo jeito. Então, separo e depois calculo o determinante de cada um deles separadamente, usando as propriedades que lhe cabem. Então, usei essa propriedade de filas múltiplas, zero deu zero. Beleza? Para a próxima. A próxima também é uma questão simples. Nessa questão de número 58,
você vai observar o seguinte: ele dá duas matrizes, certo? Nessas duas matrizes, ele diz que o determinante de uma... Passou aí. Passou. Volta. Pode. Pode voltar. O aluno Gabriel Feijó está perguntando se na questão 55, o K, ele é um número que multiplica o determinante. Questão 55. O K é o número que multiplica a matriz. Que depois que você multiplicar esse número pela matriz, é que você calcula o determinante. Observe que você tem o K vezes A dentro do parênteses. Se ele está dentro do parênteses, é porque ele está multiplicando a própria matriz. Observe no enunciado que ele diz que A é uma matriz. Então, o K está multiplicando uma matriz. Quando você vai multiplicar o K pela matriz, você multiplica o K por todos os elementos da matriz. Aí depois calcula o determinante. Como é que eu calculo? Usando a propriedade. Ah, se eu quiser multiplicar e depois usar a regra da resolução, também vai dar certo. Só que pela propriedade é mais rápido. Certo? Tudo certo, Natinha? Pronto, vamos lá. Isso, tá aí a questão 58. Na questão 58, ele dá duas matrizes, A e B. Diz que o determinante de A é 7, o determinante de B é menos 2, e ele quer a soma da matriz A com a matriz B, e depois você calcula o determinante da soma. Essa questão é boa. Na letra A da questão 58, ele quer que você some a matriz A com B. Beleza. Você lembra como é que soma a matriz? Somo matrizes pegando os elementos correspondentes. O que são os elementos correspondentes? Você vai pegar o primeiro com o primeiro, o segundo com o segundo, o terceiro com o terceiro, e aí vai nessa ordem, certo? Então, se eu vou somar a matriz A com B, observe o que, que eu vou ter. Eu estou colocando colchetes. Por que, que eu estou usando colchetes? Porque eu tenho uma soma de matrizes. Se eu tenho uma soma de matrizes, eu vou obter uma outra matriz. Então, vamos lá. Se eu somar o A com A, eu vou ter 2A. Se eu somar o B com B, 2B. Vou ter 2C, 2D, 2E e 2F. Se eu somar 1 com 4, vai dar 5. Se eu somar o 3 com 6, dá 9. E o 2 com 5, vai dar 7. Está aqui a letra A. Né? Acredito que vocês não tenham dificuldade com relação a isso aí. Soma de matriz é um assunto muito simples, né? Como eu sempre digo, muito simples, muito fácil, muito besta, né? Então, beleza, vamos lá. Depois disso, na letra B, ele quer que você calcule o determinante disso aí. Lembre-se, determinante são barras. Então, eu vou colocar aqui uma barra e outra barra. E nessa barra, eu vou ter 2A, 2B, 2C, 2D, 2E e 2F. E aqui continua 5, 9 e 7. Bom, lembrando o que eu falei antes, disse o seguinte: quando você vai multiplicar um número por um determinante, você escolhe uma linha ou uma coluna. Não é isso? Ora, diferente de multiplicação de um número por uma matriz. Então, se essa minha coluna toda ela é múltipla de 2, pelas propriedades do determinante, eu posso tirar esse 2 e escrever assim: 2 vezes 2 que multiplica A, B, C, 2D, 2E, 2F, 5, 9 e 7. Pronto. Certo? Então, posso fazer isso? Não, só pode como deve. Se todos os termos da linha ou da coluna é múltiplo do mesmo número, eu posso tirá-lo do determinante. Então, tirei do determinante. Senhor professor, por que você não fez com a segunda coluna? Para você entender como é que é o processo. Então, agora a gente faz com a segunda coluna. Se a gente fizer com a segunda coluna, vai ficar 2, que é esse primeiro 2, vezes 2, que é o segundo. E aí eu vou escrever isso aqui assim, ó. A, aqui ficou A, B, C, aqui vai ficar D, E,
F. E esse 597, eu vou escrever de outro jeito para você lembrar como é que eu vou resolver. Se o pessoal podia usar essa ria aqui, pode, mas a gente vai fazer de outro jeito para ver se melhora, certo? Vamos lá. Eu posso escrever o 5 como sendo, como foi que a gente somou lá? 1 mais 4, né? Então, voltando para o que a gente tinha. 1 mais 4. Depois a gente somou 3 com 6. E depois a gente somou quem? O 2 com 5. Lembra disso? Olha aí como ficou assim. Já sei até em que vocês estão pensando. Vocês dizem, ah, ele fez isso por causa da questão anterior, que a gente tinha uma soma e separa. Isso mesmo, foi exatamente isso. Eu já escrevi desse jeito para a gente lembrar da propriedade que a gente viu antes e da resolução da questão que a gente viu antes. Que quando a gente tinha uma soma na coluna, a gente podia separar os determinantes. Mas, professor, por que que eu tive que ter essa ideia? Por que que eu tive que pensar desse jeito? Porque ele dá na questão o determinante de A e o determinante de B. Se ele deu esses determinantes, ele não queria que você calculasse, ele queria que você já usasse a informação. Então, para usar a informação, eu já tinha que ter isso. Então, por isso que eu escrevi desta maneira. Então, atentem, porque eu sempre digo assim, eu tenho que observar na questão o que que me foi informado, o que que eu tenho à minha disposição. Então, se eu já tenho o valor dos determinantes, para que que eu vou ter que calculá-los, né? Então, eu tenho que encontrar uma maneira de somente utilizá-lo. Então, vamos lá. Visto do jeito que está aqui, a gente tem o seguinte, 4, né? Porque 2 vezes 2 dá 4. Esse determinante a gente separa em 2. Então, vamos botar aqui uns parênteses, certo? Então, vai ficar esse determinante aqui, ó, mais esse outro determinante aqui, ó. Tudo certo? Aqui. Fechei aqui o parênteses. Quem vai ficar nesse? Vou botar A, D, 1. Aqui vai ficar B, E, 3. C, F, 2. Quem vai ficar nesse outro? A, D, 4. B, E, 6. C, F, 5. Bom, beleza? Bom, aí agora ficou fácil. Esse determinantezinho aqui, se você observar, é exatamente a matriz A. Ó. A, D, 1, B, E, 3, C, F, 2. Quanto é que vale o determinante dele? 7. Então, esse aqui é 7. Mais... Isso aqui é exatamente o determinante de B, que é AD4, BE6, CF5, né? Que ele diz que é menos 2. Então, aqui vai ficar menos 2. Parênteses aqui, né? E vezes multiplicado por 4. Bom, só como é que eu faço isso? Muito simples, né? 4 que multiplica. Mais uma multiplicação com negativo dá menos. 7 menos 2 dá 5. 4 vezes 5, 20. Olha aí que moleza, né? Muito simples, não é? Muito fácil, muito besta. Um pouquinho de trabalho, porque você tem que pensar um pouquinho mais. Mas muito fácil. Então, atentem sempre para as informações que foram dadas, para você poder saber como é que se resolve. Tá? Não é só pegar a questão, buf, começar a resolver, não. Você tem que pensar no que você está fazendo. Beleza? Vamos para a próxima? Próxima. Bom, essa próxima também é uma questãozinha trabalhosa, né? Então, a gente vai observar o seguinte, ele deu um determinante de quarta ordem. E ele quer que a gente resolva esse determinante usando Jacob. Ora, Jacob é uma propriedade que diz o seguinte, que se você fizer algumas operações dentro do determinante e obter um novo determinante, esse novo determinante vai ter o mesmo resultado do anterior. Isso. Que operações são essas? Lembra de escalonamento? Muito parecido com escalonamento. Então, vamos lá. O que a gente tem assim? Eu quero calcular o determinante de 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Eu tenho 4, 9, 12, 6. 4, 9, 12, 6. Eu tenho 3, 8, 10, 4. E tenho 2, 3, 6, 4. 2, 3, 6, 4. Pronto. Observe o seguinte, isso aqui é um determinante de quarta ordem. Eu posso resolver como se fosse de duas ordens? De ordem 2? Não. De ordem 3? Não. De ordem 4 a gente viu. Teorema de Laplace. Só que a gente sabe que para usar o teorema de Laplace, a gente tem que ter zeros, porque se torna mais vantajoso você resolver por Laplace quando tem zeros. Se o professor não tem nenhum zero aqui, como é que eu vou usar Laplace nisso?
Se você não tem, crie, faça com que apareça. Como é que eu vou fazer isso? Olha, se a gente pegar essa linha aqui, multiplicar por 4, e pegar essa linha e subtrair dessa, multiplicada por 4, a gente vai obrigatoriamente zerar o termo. Vai? Vamos lá. Vai ter o seguinte, ó. Observe o seguinte. Não entendi, não. Vamos lá. Deixa eu fazer aqui para ver. Minha, eu tenho 1, 2, 3 e 1. Tá aqui a primeira linha. Não mexi nela. O que eu vou fazer? Terminou o tempo, né? Pode, né? Então, assim, ó. 4 menos 4 vezes 1 dá quanto? Zero, né? Olha aí, ó. Zerei aqui o elemento. Tá? 9 menos 4 vezes 2 dá 8. 9 menos 8 dá 1. 12 menos 12 dá 0. 6 menos 4 dá 2. Entendeu? Zerei esse elemento. Vou zerar o 3. O mesmo raciocínio. Você vai pegar essa linha e vai subtrair dessa daqui multiplicado por 3. Por que 3? Porque aqui é 3 e aqui é 1. O único número multiplicado por 1 dá 3 é o próprio 3, não é isso? Então, eu vou ter 3 menos 3 dá 0. Eu vou ter 8 menos 6 que dá 2. 10 menos 9 que dá 1. 6, né? Essa aqui? Não. 4 menos 3 que dá 1. Bom, certo? Vamos lá de novo. 3 menos... Oi? 3 menos 3 dá 0. 8 menos 6 dá 2. 10 menos 9 dá 1. 4 menos 3 dá 1. E essa aqui, o que é que você faz? Mesma coisa. Subtrai dessa primeira, multiplicada por quanto? Por 2. Quando a gente fizer essa conta, a gente vai ter o seguinte. 2 menos 2 dá 0. 3 menos 4 dá menos 1. 6 menos 6 dá 0. 4 menos 2 dá 2. Bom, observe o seguinte, ó, apareceu zeros. Então, se apareceu os zeros, aí agora eu posso usar Laplace. Eu escolho a linha que tem a maior quantidade de zeros, ou a coluna, e assim calcule. Então, esse determinante aqui vai ser esse 1 que multiplica o cofator da primeira linha com a primeira coluna. Lembra disso aí? Então, em Laplace, 1 vezes o cofator dele. O cofator dele é o A1. Então, vamos fazer. Se a gente for calcular primeiro o A1, o que, que eu vou ter? Pela fórmula do cofator, menos 1 vezes elevado a 1 mais 1, que multiplica quem? O determinante dos elementos que sobram quando eu tiro a primeira linha e a primeira coluna. Se eu tirar a primeira linha e a primeira coluna, sobrou 1, 0, 2, 2, 1, 1, menos 1, 0 e 2. Lembre-se, a fórmula do cofator é essa. A e J é menos 1 elevado a I mais J vezes o determinante de I e J. Lembra disso? Pois é, então está aqui, só fiz usar a fórmula. Menos 1 elevado a mais 1 vezes o determinante. Ordem 3. Repete as duas primeiras colunas. Eu não vou fazer assim, tá? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse menos 1 e esse 2 e colocar em cima na mesma coluna. Vou pegar esse 1 e esse 2 que está na primeira linha, ou está embaixo na mesma coluna. 1 e 2. Quando a gente for desenvolver essas contas, a gente vai ter o seguinte. Multiplicou a diagonal principal, dá 0. Multiplicou a diagonal principal, 2. A diagonal principal, 0. Vamos para as secundárias. Se eu multiplicar a secundária, dá 0. Se eu multiplicar essa, vai dar menos 2. Mas como é uma diagonal secundária, mais 2. E aqui, 0. Quando você fizer essa conta, dá 4. Logo, o determinante que eu quero é 1 multiplicado pelo 4 que eu calculei. Isso aqui vai me dar um total de 4. Então, esse determinante é 4. Trabalhoso é, mas desde que você lembre das propriedades, ela se torna mais simples, tá? Bom, por isso, a gente encerra. Qualquer dúvida, manda um recadinho que a gente tenta resolver da melhor maneira possível. Tchau, moçada, um bom abraço, bons estudos.